demoras, deves ter muito a ver com isso. Não me faças falar. Fala. Não me faças falar. Fala agora. Foi mal, quantas vezes é que tu tiraste? Ai, fora! Olha, a vossa roupa engomadinha está bem. Não, esta sabença é mesmo a nossa. Oh, mãe! Oh, filho! Para que é que estás aos gritos? Até o tio não diz que houve mal. Depende. Ah, pena, é? O amor é meu. Mia. Mia. Da parte do pescoço. Então tu achas que eu sei falar francês, Iri? Ah, vamos, Ronald, vamos embora, vamos jogar a bola. Vamos embora, jogar a bola. Vamos embora. Querida, eu pago-te para trabalhar ou para estar a ver-me outras? Desculpe, Sr. Tavares. Andor, vá trabalhar, vá jogar.